mágica da espada, o ímpeto da colmeia. Oryx, rei dos possuídos, irmão de Savathun e Shivu Arad, buscou os sussurros dos vermes do fundamento e resgatou essa verdade das profundezas. Todas as coisas devem provar ter direito de existir. O resto morrerá com medo. Não há escapatória, nem exceção. Simples, essencial. Um belo dogma. Oryx liderou as irmãs pelo caminho da lâmina. Testamos nossa capacidade contra horrores. E isso nos mudou. Dessa forma, ficamos mais fortes. Nos libertamos. Nós vamos usar os instrumentos dos nossos inimigos. Shivu Arad acredita que toda morte prova a lógica da espada. Que com a própria espada, ela revela a mentira do viajante. Mas ela precisa dessa verdade. Está desesperada por validação. Ela deseja um mundo sem incerteza, piedade ou pesar. Nada tenebroso, nem belo. Um apelo infantil. A colmeia nos vê como mentirosos, prisioneiros, cegos diante da verdade absoluta. Porém, eu aceito o poder da lógica da espada, não por desespero, mas por desejo. Por Crota. Oryx. Savathun. Seus assassinos são minha adaga. A colmeia entende esta verdade muito bem. Eu continuo aqui. E eles não. Hayate.